Bom dia a todas e todos da comunidade Paz e Bem. Estamos aqui hoje, nesta terça-feira, dia 29 de outubro de 2024, para apresentar o programa Paisagens de número 67. O tema que eu escolhi para falar hoje, que de certa forma dá continuidade às últimas reflexões que eu fiz sobre a morte e o morrer, eu vou trazer aqui para vocês apresentar o livro maravilhoso da Rabina Delphine Orvieh, Viver com Nossos Mortos, pequeno tratado de perda e conforto, que foi publicada aqui no Brasil pela editora Garromon e prefaciado por Newton Bonder. Eu li muito emocionado o livro, né? Ouvindo como é bem típico da tradição judaica, né? As lindas histórias colhidas pela Rabina em torno da morte e do morrer. Narrativas que procedem da rica e sábia tradição judaica. Estamos diante de uma autora religiosa, mas profundamente marcada pela liberdade e pela ousadia. Muito bonito isso. Uma autora que é livre para trabalhar um tema tão complexo, de forma profundamente dialogal e não encerrada numa trincheira, como gostam os judeus atuais, enredados na guerra e nas histórias da guerra. O livro pretende ser um tratado de reconforto e consegue realizar essa façanha de forma extraordinária. Delphine é uma rabina feminista que transforma o luto em inspiração. E esse livro dela, né, Viver com Nossos Mortos, pequeno tratado de perda e conforto, foi um verdadeiro best-seller na França. Vendeu mais de 250 mil exemplares. E a Rabina está sempre aparecendo nas matérias de TV e jornais da França, em razão da propriedade com que fala e aborda esse tema. O livro foi também traduzido em mais de 5 idiomas. Seu texto encanta por tratar de um tema tabu, com sabedoria, com humor, com afeto, a ponto de ser descrito pelo jornal Le Monde como um livro sobre a morte que se lê com um sorriso nos lábios. Confortar e refletir sobre a única certeza que temos na vida. É uma tarefa que Delphine se propõe trabalhar, né? Ela que é uma das 5 rabinas da França. Ela celebra funerais de maneira linda, como dizem, com palavras que caem como um bálsamo. O livro traz histórias de 11 celebrações com narrativas emocionantes que ela realiza a partir da apuração da vida de quem se foi. Reunir, recontar, lançar luz sobre essas trajetórias, dando a elas novo significado, à luz dos textos sagrados,
é a missão que a Rabina se propõe a cumprir. Perto de completar 50 anos, é jovem, né? Casada e mãe, essa rabina feminista de esquerda estudou medicina em Israel, apesar de ser profundamente crítica ao governo atual. Trabalhou como jornalista e apresentadora de um telejornal antes de decidir se mudar para Nova York e se preparar para o rabinato, percurso semelhante que fez o nosso rabino brasileiro Newton Bonder, né? Que assina a apresentação do livro na edição portuguesa. A imagem que aparece forte no livro da rabina é a imagem da resiliência. E ela entende resiliência como sendo a forma de aprender a conviver com o que foi quebrado. Aprender a conviver com o que foi quebrado. Na pandemia, que envolveu o mundo inteiro, a voz da rabina se multiplicou em reuniões online, nas quais comentava os textos judaicos, relacionando-os ao presente. Nas 11 histórias que o livro descreve, ressoa a linda passagem do livro do Deuteronômio. E aqui eu cito: eu te coloquei diante da vida e da morte, da bênção e da maldição. Escolhe a vida. Deuteronômio 30, 19. Como passo fundamental da rabina em lidar com as duras experiências da morte, ela decide responder às questões seguindo uma larga tradição do judaísmo, que é contar histórias. Essa é a grande marca da sua reflexão, contar histórias. Se coloca humildemente diante do outro que sofre uma perda e busca encontrar a narrativa precisa para aquele momento crítico da vida. De forma singular, consegue deixar a morte esculpir a possibilidade de seu renascimento. A rabina se dá conta de que a morte envolve o reconhecimento de uma dor da qual não podemos fazer ideia. Ninguém pode fazer ideia da dor que envolve a perda da morte. As palavras que devem ser ditas diante de amigos ou amigas que sofreram uma perda não podem apagar a complexidade que envolve a dor do outro. São palavras ou são silêncios que devem respeitar aquele momento de vazio. Que palavra alguma pode traduzir ou acalentar? O que precisa manter-se erguido é a fidelidade à complexidade do evento. As pessoas, diz a rabina, dizem coisas muito estranhas quando se dirigem às famílias enlutadas, porque, obviamente, se deparam com as suas próprias apreensões e seu próprio temor. É como se sua própria dor surgisse cada vez que a morte batesse à porta de outra pessoa. Então você ouve, ela diz, né? Você ouve idiotices ou banalidades como: os melhores vão embora primeiro, ou então: os caminhos do Senhor são impenetráveis. Enfim, todas essas frases clichês que nunca consolaram ninguém. E também
Há um fenômeno clássico no luto. Muitas vezes aquele que vem confortar o enlutado é quem chora, e o enlutado é quem distribui os lenços. Ou seja, ocorre uma inversão da dor e do consolo. O fato é que não sabemos falar sobre isso. Portanto, a única coisa de que se pode falar é sobre a vida. E essa é a opção que a Rabinda faz. Diante da morte, você fala sobre a vida do que foi aquela pessoa que partiu. A única coisa que podemos fazer quando a morte bate à porta é nos perguntar como podemos permitir que a vida tenha a última palavra. Como vamos contar a história dessa pessoa? Não é pela sua ausência, mas pelas marcas que ela deixa no mundo e pelo que permanece vivo de sua vida em nossas vidas. Uma vez que aceitamos isso, podemos começar a procurar as palavras certas. Para Delfine, a morte escapa das palavras, porque significa justamente o fim da palavra. Na Torá, diz a Rabina, o ser humano vem criado como um pedaço de terra em que Deus sopra para dar vida. Na morte, o corpo volta ao pó. O corpo se evapora e a poeira volta a ser simplesmente poeira. Essa temática do tornar-se pó, tão forte na tradição judaica, que envolve a questão complexa da impermanência, tão delicada e tão bonita na forma como essa tradição aborda a temática. Então, a Torá não sinaliza sobre o retorno dos que se foram, nem fala de uma espera depois da morte. Fica sempre uma interrogação. E a maneira como a Rabina lida com essa interrogação é contar histórias que falam da riqueza da vida daquele ou daquela que se foi. Esse livro me fez muito bem de poder perceber a capacidade e a beleza de reflexões que têm sido feitas em outras tradições, no caso aqui o judaísmo, tão bonitas sobre a morte. Com isso, amigas e amigos queridos do Paz e Bem, eu me despeço de vocês, agradeço a cobertura do Felipe Albani e a gente dá continuidade às paisagens na semana que vem. Um grande abraço, paz e bem.